before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen, I said you must be the love of my life. E aí, meu povo, como é que vocês estão? Todo mundo bem por aí? Eu espero que todo mundo seja bem, porque aqui estamos bem, graças a Deus, iniciando mais um vídeo aqui pro nosso cantinho. Gente, deixa eu falar pra vocês, hoje o vídeo vai sair um pouco da rotina, dos vlogs, né? Hoje eu quero fazer um tour pelas plantas, mostrar como que estão as plantinhas. Eu sei que tem muita gente me pedindo faz tempo, ou faz um tour das plantas, ou mostra as plantas, e eu, né, resolvi fazer um vídeo só compartilhando as plantinhas. Hoje eu resolvi sair da rotina, e pra você que gosta de planta, já deixa aquela curtida, e se é novo ou novo por aqui, já venha fazer parte aqui do nosso cantinho. É um prazer te receber aqui, te ter aqui todos os dias. O meu canal não é só sobre planta, gente, o meu canal, ele é um canal variado. Aqui eu compartilho meu dia a dia, minha rotina como dona de casa, compartilho receita, faxina, é o dia a dia de uma vida real, tá? Que é que a gente compartilha. E eu estou morando atualmente agora na minha casa, e eu quero mostrar pra vocês como que tá o processo. Nós estamos começando agora a fazer um jardim aqui na frente, adaptação das plantas. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Primeira parte do jardim é essa parte aqui, onde isso aqui era de terra, a gente gramou. E eu vou mostrar quais são as plantinhas que tem por aqui. Aqui eu tenho a azaleia, tem umas aqui, ó, que precisa fazer limpeza, né? Eu tenho a azaleia dessa cor. Ele é um rosa bem, bem bonito mesmo, quase vermelho, tá vendo? Olha. E tá plantado aqui num vaso de cimento, uma taça. Bem bonita. Aqui nesses potes aqui, ó, eu plantei boa noite. Sementinha de boa noite ou vinca. Não sei como é que vocês falam por aí. Aí tem alguns pezinhos aqui vindo, ó, tá vendo? Outros nascendo. Aí vai encher pra fazer uns 3 potes de flor, né? Aqui tem mais, ó, delas, tá vendo? Aqui também tá nascendo mais. Então, aqui fica esses 3 potes, que logo vai estar florido com vinca. Aqui é uma palmeirinha. Futuramente, a hora que eu gramar a frente, eu queria passar ela pro chão, plantar ela na frente, entendeu? Olha, eu não sei o nome certinho dessa palmeirinha, mas ela é uma palmeirinha bem bonitinha. Ela era plantada no chão, passei ela pro vaso, né, que eu não morava aqui na minha casa. Então, hoje, a gente tá morando na nossa casa, então a gente tá passando algumas pro chão, entendeu? Tipo essa roseira aqui mesmo, ó. Olha que linda a florzinha dela. Essa aqui era no vaso, nós passou pro chão. E tá tomado de botão, gente. Pra cá vai vir flor. Olha aqui, que linda. É uma mini rosa, né? Olha, tá vendo que lindas? Ela amou ter passado ela pro chão. Ó, é um rosa bem, bem vivo mesmo. Vou deixar aqui na sombra pra vocês terem uma noção. Olha que lindo. É um rosa bem lindo. E depois ela vai abrindo. Ela é bem fechadinha. Depois ela vai abrindo assim, ó. Aqui eu tenho essa aqui que eu não sei o nome dela. Mas ela dá uma florzinha laranjada. Ela vira tipo uma arvorezinha, sabe? Pra cá tem outra, que é da mesma, também, que ela dá uma, ela vira essa arvorezinha. Eu não sei dizer o nome dela pra vocês, mas nossa, ela é linda, ela é perfeita também. E aqui eu tenho um hibisco,
Ele também tava no vaso, pra passei ele pro chão. Esse aqui é rosa, só tá com botão aqui por enquanto. É, aqui também tem mais botão, ele também amou o chão. Então, quando você planta no vaso, ele não cresce, né? Mas quando você passa pro chão, ele vai virar uma arvorezinha também. Daí a gente vai podando, vai ficando bonito. Aí pra cá tem essa aqui, ó, que eu coloquei no cantinho pra ela se recuperar. É, que ela quase perdi ela, sabe? E essa daqui, gente, é uma figueira. Ó, aí ela tem essas partezinhas assim trançadas, tá vendo? Ela se chama figueira. E eu amo ela, amo, amo, amo de paixão. As folhinhas dela variegata, coisa mais linda. E ela é uma arvorezinha, né? Um bonsaizinho, coisa mais fofa. E eu sou apaixonada nesse detalhe aqui da raiz, né? Dá uma trançadinha aqui. Aqui nós temos mais azaleia. Essa daqui, ela é um salmão, né? Ó, que lindo. Ela é perfeita essa daqui, gente. Perfeita, perfeita. E o que eu uso nas minhas azaleias, gente, é simplesmente terra de quintal e adubo de... Eu faço adubo assim, eu pego o esterco de gado, dou uma sapecada para tirar a acidez. Vocês podem curtir também na água e depois tá adubando suas plantas. Somente esse adubo que eu uso. Ó, não compro nada para florir. E a azaleia, quando ela quer florir, ela flore com gosto de gás, né? Olha que perfeitas. Aí tem esses dois vasinhos, elas gostam que faz limpeza e ama sol. A azaleia, quanto mais pegar sol, mais florir, ela vai florir, né? Aí vocês fazem a limpeza também pra vir botãozinho novo. Igual tô fazendo aqui agora. Olha que espetáculo dessa. Já tô ficando bem à tardezinha, gente. Chegou visita na hora que eu comecei a iniciar o vídeo pra vocês. Na hora que eu comecei que tava pegando um solzinho bem gostoso. Mas aí chegou visita, foi dar aquela atenção. E aí já tá entardecendo, né? Mas não vou deixar de fazer o tour pra vocês, não. Olha, gente, isso aqui é um... Ele é um branco com fundo rosa. Nossa, ela é linda. Perfeita. Olha. Essa é dobrada. Vocês viram que a outra que eu mostrei pra vocês não era dobrada, né? Era simples e essa aqui é dobrada, ó. Duas camadas. Um buquezão mais lindo. Aqui eu tenho esses três potinhos da suculenta Francesca. É a única suculenta que eu gravo o nome. É a Francesca. Olha aqui. Ela ama sol, né? E por isso que ela tava ali perto da parede, onde tá os outros potes pintados de branco, mas eu transferi ela pra cá pra ela pegar sol. Ela, quando pega sol, ela fica mais avermelhadinha, assim, fica a coisa mais linda do mundo. E futuramente também, gente, ela dá um pendãozinho assim, vem com umas florzinhas amarelinhas, coisa mais fofa do mundo. Aqui eu tenho essa roseira, que ela era no vaso também, eu passei ela pro chão. Esse cantinho também era só terra, que tipo aqui a gente pôs grama, né? Aí ficou assim, ó, gramadinho lá, gramadinho aqui. Tem vídeo no canal mostrando o dia que a gente ganhou essa grama, que a gente plantou. Olha, gente, que linda. É um vermelho tão perfeito, sabe? Só Deus mesmo pra fazer uma lindeza dessa, olha. E olha o tanto de botão. Pra cá também, eu fiz uma poda nela, por isso que roseira é assim, quanto mais você poda, mais flor ela dá, mais galho, mais flor. Tem essa aqui, ó, eu ganhei muda dela recentemente, né, diz que ela ama o sol também, então ela tá aqui no sol. Aí eu pus ela nesse suportezinho aqui, ó, pintei de branco, pintei o vasinho também, gente, essa tinta aqui é tinta de parede. Aí passei nos vasos pra dar um charme aqui no jardim, né, era a única tinta que eu tinha. É, e aí eu plantei ela, ganhei muda de uma conhecida minha aqui do povoado. E aí plantei essas mudinhas e ela está gostando daqui. Aqui, gente, eu tenho um vaso de rosa do deserto. Olha o tanto de florzinha. Eu podei ela, tem um tempinho já, sabe? Que eu podei essa rosa do deserto. E em cada galho deu um buquê de flor. Essa aqui é uma rosa simples, mas ela é muito linda. Ela é uma arvorezinha, gente. Olha aqui, já tem o quê? Uns 5 anos que eu tenho essa planta. Isso daqui é porque o sol tá muito quente, então deu essa mancha aqui, não é podridão, não. Aí dá essa mancha aqui por causa do sol. Mas olha, gente, ela tá plantada nessa bacia. E como eu sou uma pessoa que eu gosto muito de enfeite, aqui nesse negocinho tinha uma ararinha, sabe? Um casalzinho de ararinha, só porque... É... Ela acabou, né? Ela quebrou, ficou só essa aqui, ó. Só um pedacinho de uma, tá vendo?
Aí, assim mesmo, eu coloco aqui pra fazer de enfeite. Porque eu gosto dessas coisinhas pra enfeitar. Isso aqui também ia pro lixo, eu coloquei pra enfeitar minha planta, porque ela acabou com o rabo. E ela tava toda partida, tá vendo? E aí eu peguei ela e uso ela assim pra enfeitar meu jardim, essa arara linda. Sou apaixonada, gente, por pássaro, por animal. Nossa, eu amo. Olha essa outra rosa do deserto. Olha que lindo, gente. A flor, ela é dobrada também. Perfeita. É a única dobrada que eu tenho, é essa daqui. E tem uma outra só porque não tá de flor ainda, que ela é um amarelinho claro, sabe? Mas olha o tanto de botão que vai abrir, ela já floriu tanto, ela já deu tanta flor. Olha aqui o caldex dela, que lindo. Aqui tem essa panelinha de barro, que eu coloquei uma suculentinha também. Aí eu fiz uma alcinha de arame, essa panelinha de barro foi uma recuperação. Ela tava no lixo para ser jogada fora no dia seguinte, e eu peguei ela pra mim, passei um verniz nela, fiz essa alcinha aqui de arame e plantei suculenta dentro. E a suculentinha tá gostando daqui, ó. Olha, pus esse sapinho aqui também pra enfeitar esse vaso, que tem esse suportezinho, porque rosa deserta ela não pode ficar 100% no chão, né? Ela gosta, ela tem que ficar num lugar mais alto, ou em cima de um tijolo, de um toco, ou um suporte, né? Porque, principalmente na época da chuva, senão elas apodrecem. Olha, gente, perfeita, né? Aqui eu tenho outra rosa do deserto. Essa daqui, ela é mini. Ela tá em cima do cimento, mas depois eu vou arrumar um suporte. É um barrilzinho que ela tá plantada. Ela é uma mini, gente. Olha o tamanhozinho da flor, delicadeza. Ela floriu demais, agora ela tá terminando a floração dela, entendeu? E substrato que eu uso pra rosa do deserto é carvão, né? Carvão virgem, areia de rio, de construção e terra de quintal. Só isso. E de vez em quando, gente, eu pego 1 litro de água, quando é época de floração, pego 1 litro de água e coloco uma colher bem generosa de açafrão. Misturo bem e jogo uma vez por semana, bem assim nos pezinhos dela, que ajuda muito a florir. Essa também é uma rosa simples, ó. E ela tá carregada também de botão. Essa daqui, a flor dela é maior e ela é maiorzinha também. Ela é uma planta de 2 anos ou mais um pouco. Ó, que linda, gente. Ela deu muita, muita flor, muita flor. Olha, perfeita. E o caldex dela é menor, mas porém, ela carregou. Olha que lindo. Essa daqui, ela tem um caldex mais gigante. É a maior que eu tenho. Mas ela quase não deu flor. Ela deu, tipo assim, eu podei ela recente, né? E agora que tá vindo uns brotinhos e deu uma flor, duas, quero dizer, a outra já caiu. Que tá aqui do lado de cá, quer ver? Vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, do lado de cá. E aqui, ó. Que linda. Ela é um rosa e ela tem uns riscos. Não sei se dá dando pra pegar aí no vídeo. Ó, tentar aproximar assim pra vocês verem, tá vendo? Ela tem uns riscos na flor dela. Eu acho bem interessante, acho ela bem bonita. Ó, aqui vai vir flor, tem botãozinho. E o caldex dela também é perfeito. E ela tá aqui num negocinho em tijolo, que ela tá num suporte, tá vendo? Aqui eu tenho uma muda de cacto, cacto estrela. Ele tava assim, ó, também bem, bem detonado. Aqui eu replantei ele. Ele dá uma flor bonita, né? Bem linda, roxa, grandona. Sou apaixonada por cacto também, gente. Como eu gosto demais de enfeite, eu também tenho essa casinha de passarinho aqui que eu ganhei da ex-patroa minha, que é linda, e eu quero futuramente encher isso daqui de enfeite também, gente. Não só de planta, mas de enfeite, porque eu sou apaixonada por isso daqui, ó. Casa de passarinho, aqueles negocinhos que fica balançando com o vento, fazendo barulho. Eu tenho aqui até uma colmeia aqui, ó. Uma casinha de abelha na cabaça. Olha. Que linda. Tá cheia de abelhinha. Essa abelhinha que é inofensiva. Ela já tá aí. E o mel dela é medicinal. Só porque eu nunca tirei, gente. Mas tá explodindo aqui, ó. Tá vendo? A entradinha era aqui nesse buraquinho. Aí tá sendo de banda aqui que elas mesmas fez outra entrada. Mas tá bem carregado de mel, ó. Aqui por fora tá até molhado, ó. Olha pra vocês verem. Aqui eu tenho essa samambaia. Eu tenho várias mudinhas dessa, né? Essa aqui tá até bonita, mas as outras não tão tão bonita, tá vendo? Tem umas folhinhas aqui precisando ser tirada. Essa daqui, uns chamam ela de havaiana,
Cada pessoa, cabelinho de anjo. Ela é muito linda. Muito, muito mesmo, gente. Fácil de ser cultivada também. É terra de quintal e esterco de vaca, de galinha, né? Que a gente faz adubação. Não tem segredo. E ela é muito fácil o cultivo dela. Ó, sombra e água, né? Samambaia ama água, tem que aguar todo dia. Essa aqui, gente, isso aqui tudo é brotação, ó. Tem essa brotação, tem aqui. Porque ela ficou muito sentida, né, com a mudança, com o clima. Então, assim, planta, você comprou da floricultura, trouxe pra sua casa, ela vai dar uma sentida. Você mudou ela de lugar, ela vai dar uma sentida. E aqui, gente, ela tá rebrotando essa parte, tá vendo? Mas pulando de cá em compensação, olha isso. Olha a lindeza que ela tá. Perfeita, né? Essa aqui eu chamo ela de renda portuguesa. E eu acho ela linda, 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 linda. Olha isso, gente. Que coisa linda, coisa bela. Acho ela perfeita. Eu tenho essa aqui também, ó. Que eu acho ela perfeita também. Só porque essa daqui eu não sei o nome dela. Ó. Ela dá a folhinha mais repicadinha assim. Eu tenho vontade de ter essa mambaia de metro, gente. Mas ela é bem difícil de encontrar. Mas eu acho ela linda. Olha, gente, que perfeição. Ela também tá se recuperando, gente. Esse lado dela tá bem bonito, mas já do lado de cá tá bem sentido. Mas aqui tá vindo muito broto. Aí eu tenho dó de podar, entendeu? Quero deixar esses brotos crescer e essas folhas que vai ressecando cair. Porque ela deu uma sentida bem bruta mesmo, ó. Mas ela tá com bastante brotação pra acabar de preencher ela, ó. Que linda. Aqui eu tenho outra também, né, cabelinho de anjo, havaiana, não sei como é que vocês chamam ela, olha que linda. Tem outro vaso, aqui eu tenho essa orquídea aqui, ó, eu amo orquídea, gente, tudo quanto é espécie. Essa daqui é a Cattleya valkyriana, né, é linda, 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 linda. Olha, gente, perfeita. Aí essa daqui tá plantada no chaxim, deixa eu virar o vaso aqui, ó. Olha, tô filmando dessa parte aqui, gente, porque de dentro pra cá já tá ficando escuro. Olha, tem uma marimbonda aqui, ó. Ter cuidado pra não ser picado. Olha que lindo esse cacho de flor. Olha se isso aqui não é obra-prima do pai. Olha que perfeita. Tem muito tempo que eu tenho essa orquídea. Olha aqui, gente. Pendão pra vir flores. E muito tempo. E dessa orquídea aqui, gente, eu plantei com casca de pau, tá vendo? É casca de pau podre, até já se decompôs aqui já, ó, virou um farelinho. E o que mais? Fibra, né, de coco e esterco de vaca, só isso que eu ponho. Aqui tem outra, havaiana também, ó. Essa aqui tá se recuperando, que ela não tava bonitinha. Aqui eu tenho a epícia, gente, só porque no momento ela não tá florida. E ela deu uma sentida bruta também, sabe? Depois da mudança. Ela é uma planta muito sensível, mas dá uma floração linda. Aqui, ó, porque já caiu a flor. Mas ela dá uma floração, essa aqui é vermelha, mas diz que tem ela amarela, branca, tem rosa. Mas ela é linda e eu amo demais dar conta a ela. Só essa folhagem, só pra mim já é tudo. Aqui eu tenho jiboia. Eu tenho, acho que é 4 vasinhos de jiboia. Olha que linda, gente. Olha, aqui tem outro vasinho de jiboia. Eu acho essa planta magnífica. Magnífica. Perfeita. Eu não sei se vocês conhecem essa daqui, ó. Ela vai abrir flor ainda. É a primeira vez que eu tô tendo dela. Eu ganhei essa plantinha aqui recente. Ela chama Brinco de Princesa. Olha pra vocês verem, ó. Isso aqui que tá balançando é os botãozinhos dela. E tem mais aqui também, ó. Tá vendo? Essa pontinha aqui. É bem aqui assim, ó. Pra vir mais flor. E é uma planta muito, muito, muito linda. Eu vi a floração dela, mas é a primeira vez que eu tô tendo, né? Eu tive uma mudinha uma vez, mas não dei sorte, nem vi a flor. Agora que eu tô tendo ela, olha que linda. Chama Brinco de Princesa. Aqui, gente, é a primavera plantada em um vaso pendente, né? Eu mostrei, falei alguns detalhes dela no vídeo anterior. Por enquanto ela tá sem flor, mas ela é um rosa, quase um vermelho. E ela tá com uns pontinhos aqui, ó, pra vir flor, tá vendo aqui, ó? Bem aqui assim, ó. Ó, vai vir flor. Daqui uns dias ela vai tá florida.
E ela é linda. Aí vocês podem plantar a primavera tanto no vaso, é grande, e vocês vão podando ela, ou pode plantar também vaso para espendurar. Ela fica perfeita, gente. E ela tá toda linda, toda brotada, toda perfeita. Aqui eu tenho um vasinho da Francesca também. Ela ama sol, então por isso que eu trouxe para cá. Aqui eu tenho o rabo de macaco, não tá florido no momento, mas o rabo de macaco também dá uma flor linda, né? Eu já tirei várias mudas dele, né? Toda pessoa que chega aqui na minha casa pede muda. E agora eu nem vou estar tirando mais, né, gente? Porque eu tô esperando ele encher, porque ele ainda não encheu a vazia, né? Mas eu amo, acho ele perfeito, que tem um arara em cima dele, ó. Olha que lindo. Ama sol, né? E eu molho todo dia, gente. Tem gente que fala que não pode molhar cacto todo dia, mas... Gente, eu molho todo dia, olha. Tem esse aqui que é o cacto amendoim. Olha que fofinho. E, gente, a flor é linda. É linda, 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 linda. E ele tá perfeito aqui também, ó. Tá desenvolvendo super bem. Aqui, gente, eu tenho essa aqui, ó. Que eu acho ela perfeita também. Tá um pouco escuro já a imagem. Vocês tá vendo que o sol tá lá naquela serra? Ó. Mas vou continuar a filmação aqui, gente. Vocês não reparam, não. Essa aqui, ela vai pendendo, gente. Tem gente que chama ela de erimpenca, né? O tostão, ela vai pendendo e ela vai até no chão. Ela é porque eu podei recentemente. Mas, nossa, gente, ela é perfeita. Eu amo essa plantinha. É uma plantinha simples, mas, porém, delicada, linda. Eu amo ela. Aí tem essa aqui também, que é a crista de gala. Ela vai dando mudinhas e dá umas florzinhas brancas também, viu? Ela vai dando várias mudinhas aqui, ó. Olha pra vocês verem a mudinha dela. Ó. E ela é linda também. E eu coloquei ela aqui... Ela tava se recuperando, porque ela tava muito, muito, muito debilitada. Aí eu coloquei ela ali no cantinho das orquídeas pra ela dar uma recuperada. Agora eu já espendurei ela aqui. Pra cá eu tenho a Jade também, ó. Essa plantinha aqui eu chamo ela de Jade. É uma coisa mais linda, ela é um bonsai, uma arvorezinha, né? Muito, muito fácil de pegar, gente. Até uma folhinha dela aqui brota, ó. Que linda. Tá vendo? Eu tenho três vasinhos dela. Era só esse vaso. Daqui eu peguei muda, fiz essa e fiz esse. Tá vendo? Ó. Esse aqui é plantado num vasinho bem pequeno, ó. Olha, um vasinho de barro bem pequeno. E olha a grossura, gente. Ela vai virando uma arvorezinha mesmo, sabe? E olha, que linda. Aqui eu podei recente, né? As folhas da amarilis, mas ela já tá saindo folha nova aqui já, ó. Aqui, aqui, aqui. Ela dá uma flor vermelha, um cacho vermelho. Gente, coisa mais linda do mundo. Essa aqui é a vermelha. A batata dela parece uma cebola de cabeça, tá vendo? Mas ela é linda. Ela dá umas folhas verdonas assim. E dá um pendãozão e vem com cacho de flor vermelho desse tamanho. Coisa mais bonita do mundo. Essa aqui é a íris. Ontem eu mostrei ela, gente. Ela tava de flor, agora não tá mais. Mas é um vasão de íris. Olha aqui o tamanho do vaso. Ontem isso aqui tava com flor, ó. Mas a flor dela não atura muito, não. Mas eu acho bonita a folhagem, o verde. Ela é linda. E quando tá florida, então, chega pra cá, menina. É linda demais. Aqui também eu tenho a zamiocuca. Ela parece uma folha de laranjeira. Mas, ela, gente, ela é linda essa planta, né? É linda, linda, linda. Olha. Aí eu coloquei ela aqui porque a zamiocuca gosta de sombra, né? É uma planta perfeita. Eu amo. Eu acho ela perfeita. Fácil de ser cultivada, ama claridade. Aqui também eu tenho antúlio, né? Eu quero ele de outras cores também. Olha que linda a flor. Diz que isso aqui não é flor, diz que é folha, né? Mas eu falo que é flor. Olha. Olha o bichinho caminhando aqui no meu dedo. Aqui é folha, mas eu falo que é flor. Eu acho lindo demais. Daqui já tá bem desgastada já, mas essa daqui, ó, já tá bem bonitona. Tem ele branco, tem ele chocolate, tem ele vermelhão, rosa. Nossa, tem ele de todas as cores, gente. Eu quero depois estar comprando, sabe, mais cores. Esse aqui, eu restaurei também a muda dele. Isso tem muitos anos que eu tenho essa planta, gente. Inclusive, tá precisando de replantar ela mais pra baixo um pouquinho, tá vendo? Que ela vai subindo assim pra cima. Aí precisa de replantar. Aqui é mais de boia. Olha. Mais de boia aqui. Mesmo de boia, elas estão gostando daqui da minha casa. Porque lá na roça elas não estavam muito bonitas. E aqui elas estão ficando mais verdinhas, mais bonitas. Olha que linda.
Aqui eu tenho o lírio da paz. Ó, ele abriu flor. Olha aqui a flor dele. Coisa linda. Aí abriu essa. Abriu essa aqui. Ele tá só empoeirado. Porque hoje eu não molhei ele. Mas ontem eu molhei ele. E ele fica, quando molho, fica com as folhas bem brilhosas, bem bonita. Ele tá assim, ó. Mas, gente, quando começa a dar flor, não para, né? Eu chamo ele de lírio da paz, ó. Eu chamava de copo de leite, mas eles falaram pra mim que copo de leite é diferente, né? Aí é lírio da paz mesmo, ó. Mas eu amo. Sabe, se nem desse flor, eu já estaria satisfeita com a folhagem. Eu acho tudo bonito. Tudo, perfeito. Aqui eu tenho uma orquídea, que ela tá se recuperando. É a chuva de ouro, né? Ela dá uma flor bem bonita, mas ela ainda tá se recuperando aqui ainda. Tenho a calanchoe, né? Olha, tem ela roxinha assim, a rosinha, tem ela amarela e tem ela vermelhinha. Ela já tá acabando a floração já, gente. Isso aqui tava a coisa mais linda. Aí tá precisando de ser podada, né? Sempre é bom você pegar aqui, ó, e cortar o lugar da floração pra ela vir com mudinha, né? Você cortar esse trenzinho aqui, ó. O povo fazer essa limpeza, tá fazendo essa limpeza nela. É um coxinho, sabe? As que tá mais bonitinhas são essas aqui mesmo. E aqui é begônia. Dá uma florzinha rosa bebê essa daqui. Coisa mais linda. Ó, e ela vai tomando conta do espaço. Ela tá plantada num porquinho. Ó a carinha do cuscuz. Ó, aí... Ela é linda, essa begônia. Ela é planta de meia sombra, né? Ela gosta do sol só de manhã ou de tardezinha. Mas ela é perfeita. Ela tá saindo umas brotações aqui no meio. Aqui, gente, eu já tenho alguns cactos. Esse aqui eu falo que é o sininho, né? Ele dá tipo um sininho, no momento ele não tá de flor. Tem esse aqui, que é esse que eu não sei o nome dele. Ele andou até morrendo com os pedacinhos aqui, tá vendo? É, eu não sei o nome dele, mas, gente, eu acho ele perfeito. Olha isso aqui. Ele ainda nunca deu flor, mas ele é lindo, né? Perfeito. Aí tem esse aqui também. Que é mamilária, né? Que vocês falam que é, ó. Lindo. Tem esse vermelhinho aqui, ó. Tem umas florzinhas. Aqui, gente, nesse negocinho aqui, ó, fica a sementinha desse cacto. Olha o tanto de sementinha. Tá vendo? Fica dentro desse negocinho dele aqui, ó. É uma vargezinha de semente. Eu acho ele lindo, perfeito. E tem esse aqui também. Eu tinha vários dele. É o castelinho, né, que eu falo. Tinha vários dele. Agora eu tô só com essa e uma outra mudinha ali fora. Mas eu sou apaixonada nesse cacto também. E tem essa daqui que eu esqueci. Eu tava com o nome dela aqui na minha cabeça aqui agora. E eu esqueci, gente. Ela deu até uma sentida. Mas eu não quero perder a raça dela, gente. Sou apaixonada por ela. Eu tinha uma verde. Depois eu ganhei muda dessa aqui, a meia rosada. Eu esqueci o nome dela, mas ela é linda, perfeita. Aqui eu tenho um cantinho de orquídea. Essa orquídea aqui, ela nunca floriu. Também eu não sei o nome dela, mas ela nunca deu flor. Tem essa aqui também, que ela é parecida com ela também, ó. Nunca deu flor. Ela tá saindo os negócios aqui, ó. Mas eu acho que é mais muda, sabe? Que ela é ótima pra ir engalhando, assim, só porque ela nunca floriu. Olha, aqui embaixo, tá vendo? Eu acho que é muda. Mais galho. Ela nunca floriu. E essa aqui é daquela, né? Que eu mostrei pra vocês. Chuva de ouro. Essa daqui, meu esposo que me deu ela um dia. Mas ela secou. Acho que só agora, quando chover, que ela vai brotar folha nova, né? Essa aqui é folha do... De negócio mesmo que o vento traz. Tá vendo? Essa daqui é... Eu esqueci o que que ela é, gente. Esqueci o nome dela. Mas ela dá, assim, sabe, com facilidade, em pé de piquezeira, essas coisas. E aí, Mo trouxe ela pra mim um dia, já mostrei a flor dela aqui no canal. Só porque ela secou, tanto as raízes dela que grudou aqui no vaso. Só porque ela secou, e depois ela vem com folhagem de novo pra dar outra flor. Depois ela seca de novo, fica só batata. Olha, tá vendo? E essas daqui, que é as Palienópolis, né? Elas são planta recente que eu ganhei. E aí eu tô começando agora, né? A cuidar. Só porque aqui assim, gente, ó. Olha, ela tá furando a folha, ó.
Ela tá com a folha queimada, essa primeira folha aqui, ó. Tô morrendo de dó. E eu plantei ela na brita, né? E no tijolo. Só que eu não sei se ela tá se agradando, que olha o que aconteceu com a folha dela. Aí eu pintei esses vasinhos aqui, ó, pra ficar igualzinho. E plantei essa daqui, ela tá bonita, ó. Ela não deu nenhuma sentida na folha, não. Olha a flor. É um goiaba, sabe? Olha. Mas já essa já deu uma sentida bruta aqui nessa folha, ó. Esse é um branco com fundinho amarelo. Coisa mais linda. Essa aqui é a cascata, né? Que dá mais flores. Olha que linda. Aí tem essa daqui também, que eu não sei que plantinha que é. Sei que ela dá uma florzinha roxinha, sabe? Uma pessoa que me deu. Mudinha dela, eu plantei aqui. Dizendo que tinha que plantar na vasinha grande, que ela vai espalhando. Aqui é uma muda de Crotos, que tá brotando, tá vendo? Então, assim, gente, aqui já tem o Hospital das Plantinhas. Isso aqui tá tudo em recuperação, né? Aqui é uma muda de Crotos, que tá brotando. Logo vai ficar linda e maravilhosa, ó, o tanto de brotinho, né? Aí aqui tem esse tapetinho aqui, gente. Eu quase perdi a raça dele, ó. Aí ficou um galinho e eu plantei ele aqui e quero que ele, sabe, desenvolva. Aí eu plantei essa daqui também, que é o bico de papagaio. Ela tá com um brotinho aqui, ó. E eu tô com a esperança, ó, tem outra aqui. Eu tô com esperança, então eu tô deixando ela quietinha aqui, que quem sabe ela vai prestar e vai ficar linda, né? Aqui é uma rosinha do deserto que tá em recuperação também. Aqui é outra. Outra. E essa daqui é a begônia, só porque ela é da flor vermelha. E é linda também, gente. Quando ela tá florida, é linda. Aqui eu quase perdi uma flor de maio que eu tenho. E aí eu plantei essas mudinhas aqui, ó. Vamos ver se vai prestar, né, gente? Mas parece que ela tá até apodrecendo aqui, ó. Vamos ver, é mudinha ainda, né? Foi as que restou da flor de maio que eu tinha. Aí tá aqui pra recuperar. Pra cá também, ó. Tem essa outra rosa do deserto também que tá pra recuperar. E essa daqui, ela já... Vou até colocar no sol, porque ela já deu uma recuperada boa. Ó, ela tá com muitos brotos. Tá vendo? E folhas novas. E aqui vai vir flores, ó. Então, já vou levar ela pro sol, porque elas precisam de sol. E essa daqui também, ela tá recuperando bom, ó. Tem brotinho, ó, brotinho. E aqui, gente, tem uma érica, né? Eu quero o quê, gente? Falar pra vocês. Eu quero retirar. Porque a única muda que tá bonitinha é esse lado aqui, ó. Tá vendo? Aí eu quero retirar elas, fofar, estercar e plantar umas plantas que dão uma cor mais vibrante. Entendeu? Um simpátio, uma vinca, umas plantas coloridas. Mas eu tô aguardando pegar um dinheirinho pra mim poder comprar umas mudas, porque aqui na minha cidade é muito caro. E a cidade que vende planta mais barata, é difícil acesso pra mim tá indo, sabe? Mas Deus é prover tudo. E aí eu quero tirar essa, pôr ela num outro vaso, ou passar pro chão e plantar umas coloridas aqui nesse coxo rústico, tá vendo? Olha. Isso daqui, gente, é uma praguinha. Acho que é um trevinho, né? Você tira... Ele dá de novo. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, né? De acompanhar um pouquinho das plantas, né? E as plantas, para elas ficarem bem bonita mesmo, é no período da chuva, né? Do inverno, que aí elas criam mais vida, fica mais vistosa, mais bonita. A água da chuva, né, gente? É o melhor adubo que a terra pode receber, é a água da chuva. Então, tô ansiosa para que logo venha chover e elas venham ficar mais belas ainda, né? E tá assim, gente, devagarzinho a gente vai, né, transformando o nosso cantinho num nosso pequeno paraíso. Então, você que ainda não nos acompanha, comece a acompanhar os vídeos aí, vai ser um prazer te receber aqui. E compartilha aí, né, com quem gosta de plantinhas. E é isso, meus amores, devagarzinho a gente vai aumentar esse cantinho de planta, vai passar pra lá, ó, pra aquele fundo aqui, eu também quero plantas aqui, plantar umas roseiras, mas é devagarzinho, né, gente, é de passo a passo que a gente chega lá. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado, beijoca, amo vocês tudinho, tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser.